Rodrigo Brown. Doutor, rapaz bastante perigoso, responsável por crimes, assim, caiu de bobeira, né? É, não exatamente de bobeira, né? Se os policiais não estivessem ali na região do SIC fazendo levantamentos ali, jamais teriam conseguido efetuar essa prisão, até porque já tínhamos informações desse veículo e desse marginal que envolvido numa morte aí que chamou a atenção da crônica policial em 2015, se eu não me engano, no mês de abril, onde no Cajuru, por causa de uma disputa provavelmente ligada ao narcotráfico, três elementos adentraram um barzinho e efetuaram mais de 30 disparos aí com armas longas, aí, com fuzis e armas pesadas, vitimando um casal, sendo que o homem levou mais de 10 tiros no corpo. Então, por isso tudo, a Delegacia de Homicídios, a DHPP, com um brilhante trabalho de investigação, conseguiu elucidar o crime. Ele é parceiro de outro marginal conhecido por Bruno Negão, também envolvido no narcotráfico na região do Cajuru. Então, esses dois foram apontados aí pela DHPP como sendo os autores aí desse crime. Eram três, falta mais um provavelmente. E com isso foram expedidos mandados de prisão preventiva pela primeira vara do Tribunal do Júri em relação a esse crime bárbaro aí, desse homicídio do casal. Então, fora isso, ele já tem várias passagens aí também pela polícia. E nossos policiais estão sempre ligados, sempre atentos a marginais procurados, a pessoas aí em atitude suspeita. Tem nada a falar com relação ao carro? Procede a informação que você movimentaria o tráfico de drogas na região do Cajuru, não? Não procede? Você mora numa mansão do bairro Alto, né? Não também? Qual que é a tua profissão, Rafael? Não quer falar nada?